been planted. 1 minute left in the game. E seus potos lindos do meu canal, obrigado por ter assistido mais um vídeo do Dragozinha. E clique em gostei se gostou e deixe um comentário. Avisa aí qual foi a parte que mais fez você rir. Ou se você não riu, também pode avisar. Pode meter um pau. E galera, obrigado por ser inscrito no meu canal. E eu tenho uma surpresa para vocês. Para a semana vai chegar um novo equipamento para mim. Uma placa de vídeo fuderosíssimo, um microfone fuderosíssimo, e vou simplesmente ter mais tempo para editar e jogar, ou seja, vai crescer em muita quantidade de vídeos no meu canal. Eu só espero que você goste, pois vai ser em vários outros jogos, no caso Path of Zion. Vou continuar a série, para quem gostou de mim, quem se inscreveu por causa de Path of Zion, esteja avisado, vai ter série no meu canalzinho, vai ter série de LOL principalmente, vou voltar a jogar LOL, muito LOL, e muitos MR, né? Vai ter MR pra caralho ainda, muita zoeira, hackney solta. Não percam, sábado agora vai ter o Dragões Championship, estejam online para assistir ou para participar, e se você por acaso é um participante, valeu, falou.